Cooperados da Coama, em Campo Mourão, estão comemorando a inauguração do novo entreposto. Com uma estrutura ampla e moderna, o espaço de 2.300 metros quadrados traz mais conforto, comodidade e agilidade para o atendimento. Ah, é primeiro mundo, né? Tá a coisa mais linda, né? Muito bonito. É perfeito, né? É confortável para a gente, espaço, né? Tudo de bom. Ficou ótimo, sim, esse novo entreposto. Com a presença de dezenas de cooperados e funcionários, a diretoria inaugurou a nova unidade nesta sexta-feira, dia 10 de fevereiro. Um evento aguardado e à altura do empreendimento. Estamos tentando assim, nos renovar, né, para atender cada vez melhor o nosso cooperado. Então, a parte física, logicamente, contribui, porque você tem um conforto de cadeiras, né, mais funcionais, né, um ambiente mais agradável, tudo certinho, mas a gente também tem que ter a contrapartida de cada vez mais procurar um bom atendimento ao nosso cooperado. Inovadora, essa estrutura conta com atendimento administrativo, lojas de peças e veterinária, agência da Credicoamo e estacionamento no subsolo. E esse entreposto, enquanto se fala em loja de peças, fornecimento de insumos de modo geral, é de uma modernidade muito grande, uma evolução aí no atendimento, principalmente de peças, que o cooperado vai ser muito melhor atendido, né? E a gente faz questão aí de melhorar cada vez mais. Da mesma forma, a Credicoamo, que está aqui presente nesse local, e ela vai cada vez mais atender melhor a necessidade econômica do quadro social. Uma novidade que os cooperados aprovaram. O Campeonato estava merecendo um interposto novo e moderno como esse, né? Agora vai facilitar bem para a gente, né? A loja de peça está bem ampla e moderna, né? Bem legal. O foco da Coamo é ser a casa do cooperado. E o novo entreposto é mais um exemplo dessa busca da cooperativa. Esse é o objetivo, né? O objetivo da cooperativa é que o cooperado se sinta cada vez mais pertencedor da cooperativa. Ele é o proprietário da cooperativa e a razão de ser do nosso trabalho, do trabalho que a gente realiza todos os dias. Levar não só conforto, mas levar excelentes condições do modo geral para a sua atividade. É único no mundo isso que nós fazemos aqui. Eu desconheço por tudo aquilo que a gente viaja pelo mundo, encontrar em um único ambiente isso que nós encontramos na cooperativa. As instalações contam com tecnologia de ponta, garantindo assim um atendimento rápido e eficiente. O objetivo é oferecer uma experiência única e personalizada. Então estamos aí felizes de poder inaugurar hoje com a presença de muitos cooperados, aí poder prestar aqui um grande serviço ao quadro social para os cooperados da Coamo da região de Campo Mourão.